foram mais de 3 anos de muito trabalho, todos envolvidos e imbuídos para que Goiânia e o estado de Goiás, cidade de Anápolis, pudesse fazer o melhor evento. A gente consegue mostrar para o mundo todo uma qualidade de atendimento, não só do estado de Goiás, mas também do Brasil. So Eurosport is a European channel, the pay TV, totally dedicated to sports. We are focused on live events and we are broadcast in 48 countries in 24 languages. It's my very first time in futsal with FISU, and the level is very impressive, amazing. Bom, a gente trouxe uma estrutura para transmissão e de padrões internacionais, porque a gente transmitiu não só para o Brasil, mas também para a Europa através do Eurosport. Na verdade, a gente está responsável pela parte da entrada das bandeiras, que é um protocolo que tem que ser seguido, né? E esse protocolo tem toda uma sequência. E, na verdade, sorprendido, porque não esperávamos algo como tão profissional. Al ser universitário, pensamos que ia ser diferente. It was a great pleasure to be here, and the Brazilian people were very welcoming. We really enjoyed our time here, and it was a fantastic experience. Participar de mundial é sempre muito bom. Ainda mais aqui no Brasil com a torcida toda a nosso favor, né? Nos sentimos como em casa. México e Brasil somos hermanos, então toda a gente nos ha tratado muito bem. Fue muy positivo para los árbitros, en general fueron muy buenos arbitrajes, pasaron desapercibidos y el comportamiento en general de todos los deportistas estuvo acorde a lo grande del espectáculo. Las equipas extranjeras que asistieron ficaram muito satisfeitas com o acolhimento, com a organização e também, ao fim e ao cabo, com a parte esportiva, com os resultados. E acho que aproveitou bem a oportunidade de exportar uma imagem de organização, de planejamento, de acolhimento, de amizade. E é isso que interessa. In 2016, university sport goes on a journey across the world to share its values and its commitment to athletic and academic excellence. This is a year of FISU World University Championships. More than 8,000 students will compete at the 34 events organized in 25 countries, sharing and chasing their long-held dreams.
We are International University Sports Federation. Follow your champions. FISU, today's stars, tomorrow's leaders.